está de volta ao vivo na tela da TV Horizonte, PUC TV e TV Educar. O tema de hoje é Soul Music. E aí, você está se embalando nessa conversa? Tem gente curtindo no Brasil inteiro. E hoje eu quero aproveitar para mandar um alô pro pessoal de Caceara, no Tocantins. Um abração para vocês aí, viu? O Daniel também lá do Santo Inês também fica sempre ligado no Caleidoscópio com a gente. Um abraço para você, viu, Daniel? E para você que também curte o programa pelas redes sociais, nós temos presentes para você curtir e se divertir. Olha só. Quer fazer um passeio em contato com a natureza em um lugar que mistura cultura e lazer? Conheça o Parque Ecológico Vale Verde, que fica em Betim, a apenas 42 quilômetros de Belo Horizonte. Concorra a 2 ingressos para visitar esse paraíso. Vá no Facebook do Caleidoscópio e saiba como participar. Você conhece as camisas masculinas Clé? Vale a pena conferir. Entre no Facebook e veja os modelos. No Caleidoscópio, a cada 15 dias, um telespectador é contemplado. Saiba como participar da promoção no Facebook do Caleidoscópio. Tá aí pra você, então. Aproveite, hein? Não dê bobeira, não. Tem muita coisa legal pra você curtir aí. E aproveitar, é um final de semana, né? Muito legal pra você. Ô, Ana, a gente comentou no bloco anterior um pouquinho a respeito dessa influência, principalmente no vestuário. Por que há toda essa influência, né, da década de 60, 70, a partir desse movimento aí do soul? Olha, o movimento soul surgiu como uma manifestação política, né? E também nessa época que a roupa surge também como um reforço da própria identidade, também reforçando essa manifestação política. Então, a roupa do movimento black, ela faz uma junção de dois pontos que eles queriam ressaltar. Primeiro, que era a importância daquela pessoa enquanto cidadão. Então, o terno é tido como uma boa pessoa na sociedade, uma boa representação da sociedade, com essa junção da minha própria natureza, da minha própria identidade. Então, era uma junção da roupa social com as particularidades da cultura negra, da raiz africana. Uhum. Então, a gente tem essa mescla da elegância, que o movimento black e a cultura soul é um movimento elegante, né? Os meninos, vocês podem perceber a elegância dos meninos. Super alinhados. Com a referência que é própria do negro. E ressaltando dois pontos importantes, que era o cabelo, que ali realmente estava arraigado a cultura e a raiz do negro, né? Que é o meu cabelo, é a minha origem. Então, quanto mais representativo o cabelo, quanto maior, quanto mais volumoso, mais black power ele era, mais força ele tinha. E, por outro lado também, os sapatos, que aí onde que eu me amarro mais com a representação da vestimenta da cultura soul, porque era onde é o acessório mais importante da roupa como um todo. O sapato é mais importante do que a roupa toda. Essa importância toda é dada por um ponto também que a dança valoriza a movimentação das pernas e do pé. Então, o sapato é sempre o ponto de atenção, que é onde a minha perna mais se movimenta, né? Que bacana. Vamos, inclusive, o pessoal já está mostrando aí, ó, pro pessoal de casa, temos aqui vários exemplos dessa elegância toda, muito, né? Bem representado. E temos ali um representante também que não está com black power, mas assim, está super bem representado, né? Já tive cabelo. Já teve cabelo. Tá... Com inveja dos meus companheiros aqui. Tá no sangue, sabe? A gente até às vezes... Deixa eu levar o microfone para você. O que é interessante é que a gente põe até peruca, né? Às vezes a gente não tem o formato certinho da cabeça, pois então fica escorregando. Mas assim, mesmo assim, estamos dentro. Fico morrendo de inveja dos meus companheiros que não soltam, mas estamos aí balançando a cabeça. O que importa é balançar. Balançar é ter esse sentimento assim, de levar alguma coisa positiva. E assim, a dança faz isso mesmo com a gente. E se eu tivesse cabelo, eu não ia deixar passar batido de jeito. Não ia dar conta, né? Tá certo. Nós temos, inclusive, um vídeo aí que mostra um pouco dessas características que a Ana acabou de apontar pra gente. Vamos ver. I feel good.
sugar refined. Então, aí, Aureli, vários daqueles, né, que a gente tinha comentado. É, inclusive, faltou um aí, eu lembrei dele por causa da gente foi apresentado ali antes nos bastidores, Tornado. Grande Tony Tornado. Sim, é verdade. Que não tinha um Black Power, mas tem nome, né? Exatamente. E bem representado, né? Bem representado. Um dos grandes nomes da música Black daquela época foi o Tony Tornado. É verdade. Boa lembrança. O Ana, ali a gente observou principalmente muitas cores, muitos cortes diferentes. E a moda sempre tem aquela coisa do ir e do vir, né? Ela vai e volta. O que que hoje desse movimento, assim, ainda tá em alta, né? Hoje os meninos trouxeram aí alguns acessórios também que continuam em alta porque eles participam desse movimento, mas o que está aí nas ruas ainda? Sim, que tem muita referência dos anos 70, né? A gente tem o Oxford, que é o sapato, aquele sapato dele, vermelho e preto ali. Aquele estiloso ali, ó. Super estiloso, a gente tem ele muito presente, tanto na moda feminina quanto na moda masculina, e mais representativo agora na moda feminina. E a gente tem também, que faz muita referência dessa cultura Black, que são os casacos coloridos. Então, hoje está super tendência, né? Os blazers coloridos, amarelo, laranja, verde. Temos ali um verde do Brasil, né? Representando o Brasil, tá certo. Inclusive, tem a escola, né? Eu queria saber um pouquinho sobre a escola do Soul. O que que as pessoas vão para aprender nessa escola? A escola do Soul, ela nasceu em decorrência aos movimentos de Belo Horizonte. Como existem 4 equipes em Belo Horizonte, cada um toca um domingo na Praça 7, há 8 anos atrás, eu resolvi criar o movimento Soul BH, que era um movimento popular, que não pertencia a mim, que não pertencia a ninguém, ao povo. Uhum. Em decorrência disso, eu pensei, cara, eu tenho que ter alguma coisa que seja minha e dos meus colegas. Então, por que não montar a Escola do Soul? Há muito tempo eu vi um filme, Escola do Rock, que era de crianças. Aí eu falei assim, vamos montar a Escola do Soul também? Uhum. É uma coisa. Aí convidei umas pessoas mais humildes, pessoas que têm mais intenção de ajudar, como Samuel, amigo meu, que estudante de Direito, Mônica, que é artesão, Tornado, Stephanie, minha filha, que tem 14 anos também, que entra com a gente. Então, Ou seja, para a Stephanie, essa realidade já foi desde casa mesmo, né? Mais ou menos. Aí a tendência é pegar todas as idades, pessoas de 14, 15, 20 anos, 30, 50 anos. Então, a ideia foi essa, montar o grupo que a gente poderia se apresentar. Hoje, eu procuro um espaço no centro, é meio difícil, mas eu estou tentando com outras pessoas, nos órgãos públicos. O Movimento Soul hoje, que eu falo, não é igual, tem outras equipes, não, é o Movimento Soul de Belo Horizonte, que não tem como destinar uma pessoa só, aí a gente fala, movimento, encontro de ponto de encontro, Praça 7, porque a gente tem uma grande briga. Eu estive no Ministério Público ontem, discutindo sobre a Praça 7, que tem um morador que ele mora a 200 metros, ele não gosta de ouvir a música. Então, ele não quer ouvir a música e não quer que aconteça o movimento. Então, é uma briga nossa para ficar, uma briga dele para nos tirar. Uhum. Então, enquanto isso, quando a gente não consegue, a gente vai levando. E a ideia da escola é só isso. A gente apresentar em escolas públicas, escolas particulares. A gente esteve num centro de referência de meninos com síndrome de Down para a gente dançar. Então, é isso, levar a cultura. E vocês levam a dança, a cultura, a roupa, vocês levam tudo? Tudo em qualquer lugar, casa, idosos, crianças, se for preciso de hospitais, a gente vai. Então, a nossa ideia do Movimento Soul não é aparecer, é fazer uma coisa mais social, levar a coisa e divulgar o Movimento Soul, porque antigamente falava Movimento Black. Hoje eu não concordo com o Movimento Black, porque não existe pessoas que andam a caráter. Eu ando com a minha calça no dia normal de boca de sino. Uhum. Para mim não faz diferença, mas não existe isso. Então hoje a gente escuta Movimento Soul, que é a divulgação da música Soul, que há 10 anos a gente conseguiu resgatar isso, que tem muito tempo que não fala. E a gente fala hoje música Soul para distinguir do funk, porque antigamente era funk, não existia soul. Uhum. Se alguém me falar que há 20 anos atrás falava soul, é mentira, porque era funk. Há 30. É funk. Então, a gente, para não finalizar com o funk que aconteceu, a gente fala soul. Aí dá uma diferença, muita gente gosta de participar, dança. Quem ouve o balanço swing, que não dança, porque não, talvez não sabe, mas o pé fica lá, ó, balançando. A Tainara colocou no bloco anterior a respeito de um espaço que ela frequenta, que é o Quarteirão do Soul. Onde mais temos
Sou em Belo Horizonte, onde as pessoas podem encontrar, onde os jovens podem buscar. É que eu te digo, não existe espaço quarteirão, não existe espaço movimento Sou BH, não existe espaço comunidade Sou, não existe espaço movimento Black. Praça 7, Cultura Sou, ponto de encontro. Existem quatro equipes. Se eu falo que vai lá no movimento Black, é mentira, não existe. Ela é uma equipe de som, o quarteirão é uma equipe, eu sou uma equipe, outra equipe. Então, a gente não pode destinar um local a uma equipe só. São quatro equipes que tocam. Aí existe hoje o Baile da Saudade, que acontece ali na Avenida Brasil. Dia 18 de abril, eu estou fazendo um grande baile, que é Music Night Soul, que vai ser no Clube de Sargentos dos Exércitos, então aqui na Praça Poá. Então vai ser... Já está antecipando o evento. O evento já está divulgado, já está fechado, dia 18 de abril, que vão tocar estilos dos anos 70, 80 e 90, tudo no ritmo soul. Então, esses são os locais que a gente faz. Então, e a rua? A gente está na feira, está numa praça... Estar em qualquer lugar, a gente leva, eu levo a caixinha, que é a nossa Bíblia, e põe ela lá no chão e vamos dançar. A ideia é... Tá certo. O negócio é levar música para todos os cantos, né? Isso. Vamos de música, então, aproveitando isso, aproveitando essa deixa aqui. Vocês podem vir dançar, vocês fiquem à vontade. Vamos lá, então? Vamos colocar um sonho animado aqui. Próximo bloco. Vocês estão dando um show. Vamos lá. Assuma sua mente, brother, e chegue a uma poderosa conclusão de que os blacks não querem ofender a ninguém, brother. O que nós queremos é dançar e curtir muito o soul. Não sei se estou me fazendo entender. O certo é seguir os mandamentos blacks, que são, baby, come on, brother, yeah. Dançar como dança um black. Amar como um amo black. Andar como um ano black. Usar sempre o cumprimento black. Falar como fala um black. Divina razão pela qual eu amo você também, brother.